Olha, o inverno chegou com tudo, não é? E junto com os dias frios, vem um aumento do apetite. É, as pessoas tendem a comer mais e procurar por alimentos mais calóricos. Porque no frio, o nosso organismo gasta mais calorias para manter a temperatura do corpo. Com isso, a fome aumenta. É importante ter alguns cuidados com a saúde durante o inverno, não descuidando da alimentação e praticando atividade física. Para falar um pouquinho sobre isso, eu estou recebendo aqui a nutricionista Elisângela Nápoles. Seja muito bem-vinda, tudo bem? Bem, É obrigada. normal engordar no inverno? Comer coisas mais calóricas? Engordar não, mas comer coisas mais calóricas, sim. Mas é uma consequência, não é? Depende do que você come. Como, Elisângela, como manter uma alimentação saudável que nos dê essa sensação de ficar mais aquecida sem engordar, ou vamos tirar a palavra engordar, sem ingerir alimentos muito calóricos? Isso, é até porque o inverno, ele propicia o aumento do nosso metabolismo. Então, na verdade, o inverno ajuda a emagrecer. Ah, A é? gente é que acha que. Que engorda no inverno. Acho não, né? Algumas pessoas, infelizmente, acabam realmente engordando, mas por estar ingerindo alimentos mais calóricos, né? Porque a estação propicia isso. Mas é o contrário, o inverno ajuda, aumenta o nosso metabolismo. Isso gera, né, mais energia no nosso corpo gera mais energia porque ele precisa produzir calor, né? Tá. E isso pode ajudar muito na questão do emagrecimento. O inverno é um excelente aliado, ao contrário do que a Do que a gente gente imagina. imagina. É, muitas vezes pode ser porque no inverno diminuímos a atividade física, né? Diminui. Nós andamos mais de carro, menos a pé. Muitas pessoas, choveu, não vai para academia. Abre mão, mesmo quem é praticante de atividade Sim. física, com os dias frios ou chuvosos, acaba Diminui. deixando de ir. E aí ocorre o ganho de massa. O ganho de gordura, né? Por causa dos alimentos. Mas a gente pode fazer boas escolhas que nos ajudam, né, Tá. a combater isso. Então, como, por exemplo, o arroz e o feijão, né? Uma comida simples, diária, né? O arroz integral, no caso, e o feijão são excelentes aliados. Por quê? 2 a 3 colheres de arroz integral correspondem a 100 gramas, tem 110 calorias. Ah, é pouquinho, É né? bem A gente acha que pouquinho. arroz e feijão. Não, é bem pouquinho. O arroz integral é rico em fibras, é rico em minerais como zinco, magnésio, né? Então é muito interessante estar ingerindo. O feijão, meia concha de feijão que corresponde a 100 gramas, tem 92 calorias. Tá vendo? Então, É muito é muito pouco, pouco. Elisângela. Então, muitas vezes as pessoas perguntam: nossa, mas eu posso comer 2 conchas de feijão? Claro que pode, 2 conchas pequenas, né? Claro que pode. Então, é pouco calórico, altamente nutritivo, né? O feijão, qualquer cor de feijão, altamente nutritivo, rico em minerais, rico em vitaminas, né? Rico em ferro. Então, quer dizer, é uma combinação muito comum, muito usual, mas é uma combinação perfeita. E é quentinho, né? Tá, e dá essa sensação de saciedade, né? Muito, Porque tem exatamente. alimentos que você ingere, não sei se isso é geral ou é só no meu caso. Vou te dar um exemplo: macarrão. Você come macarrão, quando você termina de degustar uma boa macarronada, dá a impressão que você comeu um monte. Passa-se algumas horas. 2 horas depois você já, né, já Já não tá tem com mais fome nada. de novo. Qual que é a dica? Trocar por macarrão integral, Ah, né? ele dá mais Bem saciedade. mais porque ele tem mais fibras, né? Macarrão de arroz também, ele é interessante. Não que ele é branco, né? Mas ele também tem uma diferença interessante quando você ingere macarrão simples. O integral ainda vale a pena investir no integral. Sim, sempre Trocar. é o que eu indico, sempre. Tá. Para emagrecer, porque queira ou não queira, é um assunto que todo Todo mundo está em mundo, busca. É nós. preciso comer várias vezes ao dia mesmo? Tem que diluir essas refeições? Tem que diluir, continua a mesma regrinha, não mudou. São 6 vezes ao dia, né? Mas não, tem que ver o que come, né? Exato. Então, alguns exemplos, né? O inverno é muito propício para sopas, né? Ai, que delícia, Então, a gente pode, deve abusar das sopas. Uma boa sopa de legumes com frango, né? Com alho poró, com mandioquinha, que é aquela batata salsa, Sei. né? Ou Fica batata baroa, saborosa. né? Uma sopa de mandioca, né, associada com uma carne, né, a mandioca, né, o aipim, ele tem baixa carga glicêmica, então é um excelente alimento para o inverno. E uma sopinha de mandioca com um franguinho, uma carninha moída, fica excelente, fica de ótimo gosto, né? Uma sopa de alho poró,
aveia, um mingau de aveia, né? Uma própria sopa de feijão com legumes, não precisa colocar nada muito calórico na sopa de feijão. Não Uma precisa sopa pôr de... batata, Não, bacon. não, não, não precisa nada disso. Uma sopinha de feijão com legumes, por que não, né? Tá. Abusar das sopas no inverno. Muitas pessoas dizem assim: puxa, mas agora que está frio, eu não tenho vontade de comer fruta e não tenho vontade de comer Verdura. verdura, né? Realmente, para quem tem uma certa. Quem come, come, de qualquer É, a jeito, gente não abre mão, né? né? Para quem tem uma certa dificuldade, então, os legumes refogados, abusar desses legumes refogados, né? Em cima de um legume refogado, colocar um tempero como manjericão, orégano, né? O manjericão é muito anti-inflamatório, orégano também, antifúngico, muito termogênico, né? O Ah, próprio ajuda a aquecer. ajuda. E o que que é o termogênico faz? Aquece e queima caloria, né? Então tem essa onda dos alimentos que ajudam a queimar caloria. Na verdade, eles são os termogênicos, Tá. aproveitando o gancho dos temperos, né? A pimenta do reino, a páprica, E ainda o ajuda alho. literalmente a esquentar, né? Quando você come pimenta, você sente que o Esquenta, organismo reage. esquenta isso. E são totalmente nutritivos e não tem nem, né, de muito baixíssima caloria. Então, ajuda. Você faz um arroz integral e no finalzinho da preparação você coloca o açafrão, né, que é o Adoro o amarelinho açafrão, é o aquele, tempero. muito termogênico, muito anti-inflamatório e parece irrisório. Ah, o que que um temperinho vai fazer de diferença? Mas ele faz bastante diferença, né? Ele tem um volume alto. Em pouquinhas, em numa pitada do temperinho que você usa na Não é a comida. quantidade, né? É Não, o é hábito de usar os o temperos. hábito e as propriedades que ele tem. Tá. Uma simples pitada tem várias propriedades e realmente faz efeito no nosso organismo. Um outro exemplo para as frutas, né? Uma fruta assada com canela. Nossa, já imaginei uma banana no micro-ondas. Com canela, um abacaxi com canela. Depois você coloca, disponibiliza se você puder, tem uma receitinha de salada de frutas assada, né? Ah, que Com delícia! canela. E o que que a canela é? A canela é uma excelente especiaria. Ela é hipoglicemiante, né? O que que significa? Que quando a gente usa a canela nas frutas, ou até mesmo num doce, né? Ela diminui a nossa vontade a nossa compulsão por doce. Ela é hipoglicemiante, reduz os níveis de açúcar. Ótima dica, ótima sugestão para trocar pela ingestão de doces. Exatamente. Inclusive a canela ela pode ser usada no café cremoso, né? Que agora o inverno as pessoas tomam Promete os muito. Você cafés. coloca uma canelinha lá, né? Ai, que delícia! E eu tomei um gole de chá aqui agora e lembrei de te perguntar isso. A ingestão de líquidos faz bem também no inverno e Isso. por que que nós tomamos menos, né? Tem que tomar mais líquido. O que que se Bem ingere? O mais. que que você indica? Então, a água não é substituível. Água Tem que é tomar água. água. A Tá. função da água é só a água que faz, né? Certo. A gente precisa tomar no mínimo 2 litros de água, porque esses 2 litros é o que a gente perde em suor, fezes e urina, né? Tá. Então, a gente precisa ingerir esses 2 litros. Já é difícil no verão, imagina Quem no dirá no inverno. inverno, Mas verdade. precisa. E um outro grande aliado é os chás, porque veja, chá é terapêutico, né? Então a gente não pode substituir água por chá. Chá tem quantidade, chá tem benefícios e chá tem ação terapêutica. Então a gente pode e deve tomar os chás no inverno, mas jamais substituir a quantidade pela água. Ah, não dá para trocar um pelo outro. Não, Tá. né? Mas os chás são ótimos aliados. Um chazinho com canela pau, né? Não pó, canela pau que você compra no Que mercado. coloca, E faz a infusão de um chazinho, coloca a canela ali. O gengibre, fica uma delícia o chá com canela. Um chazinho de hortelã com canela, bem digestivo, né? É um chazinho de capim-limão, de erva doce, antigases, antiflatulento, você coloca uma canelinha junto. O gengibre também, gengibre rama ou gengibre pó, né? Você ferveu o gengibre primeiro e nessa água, na Usa. rama a gente precisa ferver, né? Ferver, Para liberar a propriedade. Essa mesma água você faz a infusão com a folha, né? Ah, que delícia. Lá em Um chazinho de casa, a boldo. Anice usa muito gengibre no suco. Ela bate junto com o suco, fica delicioso. Delicioso. Ele dá Termogênico, um gostinho diferente, né? ajuda a emagrecer, anti-inflamatório. O gengibre tem uma literatura extensa, inclusive, como
preventivo de várias doenças. É, eu falei de suco agora. É, uma pergunta que todo mundo faz, Elisângela, e quer saber durante o inverno, é a famosa ingestão de vitamina C. Que é só suco de laranja que não, tem vitamina C? Que não. Sucos a gente pode ingerir? Acerola tem mais vitamina C, né? Ah, as berries agora, que estão na moda, né, tem bastante vitamina C. Acerola, por exemplo. Acerola é uma frutinha que é difícil a gente comer a fruta. A vitamina, a laranja a gente come. A família dos cítricos a gente come. Verdade. Né? Mas o suco de acerola tem muito mais vitamina C. E como é que eu posso ingerir ele? Em polpa congelada mesmo. Ah, que delícia. E quando mistura, é melhor ainda. Melhor ainda. A composição fica perfeita. Ah, olha, a produção está contando que hoje vem a Sara aqui, que faz aquele suco vivo. Uma delícia os sucos dela. Ah, ela não vem? Ai, que pena. Vou mostrar umas imagens. E deixa eu te contar dessa menina, porque eu achei muito interessante quando ela começou o trabalho, que em nenhum momento ela fala em emagrecimento. Porque as pessoas lançam esses sucos, essas coisas, já falam, né? Para emagrecer. Gente, não tem segredo. Para emagrecer, você tem que comer menos e fazer mais exercício, não é? Não pode ficar trocando as coisas, né? E eu aprendi a tomar suco, porque ela faz isso que você está falando, essa mistura de ingredientes. Ela põe lá, por exemplo, cenoura, laranja e acerola no suco. E nós em casa, você que assiste, ótimo. Se você conseguir comprar fruta, fazer, excelente, né? Porque é na hora, saudável. Nós que não temos tempo, no lugar de ficar tomando refrigerantes, enlatados que tem por aí, suquinho é da hora, é uma delícia. É verdade. Além disso, os sucos são um grande aliado, né? Mas o que a gente tem que tomar bastante cuidado? A gente tem que sempre tentar seguir dicas de profissionais habilitados, né? Então, muitas vezes, um simples suco pode parecer inofensivo e não é. Então, por exemplo, está muito na moda essa questão de sucos, sucos detox. A palavra detox está super na moda. Mas uma detox a fundo, real, é algo bem sério. Tem que fazer acompanhado muito de um nutricionista, sério, claro. De alguém que entenda, né? Até mesmo um profissional de saúde, na verdade. Entendi. Né? Às vezes um médico também pode saber orientar. Né? Um processo de detoxificação é algo sério, né? E que envolve várias etapas e vários processos. Então, às vezes, as pessoas pegam um gancho da moda. Então, vamos pegar lá um suco que tenha gengibre. Se você for uma pessoa hipertensa, de carteirinha, você tem que tomar muito cuidado com o não gengibre. Não pode tomar o gengibre. Né? Ah, entendi. Se você tiver uma patologia... eu não sabia. É, olha, eu sirvo suco com gengibre para minha mãe. É não verdade. Pode, então. Você tem que tomar cuidado com as quantidades, a dose. O gengibre é um excelente alimento. Tá. Mas a gente toma cuidados com pessoas hipertensas. Né? Um outro exemplo, suco verde. Então, é um boom do suco verde, é famoso, está na moda. Todo mundo fala e todo mundo sabe falar. Né? Por exemplo, pessoas com hipotireoidismo têm que tomar cuidado com excesso de suco verde. Então, na minha prática clínica, as pessoas com hipotireoidismo podem tomar? Podem, mas a gente tem que ter um certo cuidado. Então, quando a gente pega os modismos, é muito a gente perigoso, tem que atender. Né? Porque assim, do mesmo jeito que chá é terapêutico, alimento também é remédio. Né? Então, a gente tem que saber o que a gente está ingerindo, como que a gente está ingerindo. E quem faz as coisas tem que ter uma responsabilidade muito grande na hora que lança esse produto no mercado. Porque tem que entender um pouquinho. Né? Verdade, tem que se preparar, né? Estudar porque é fácil a gente colar e copiar. Uma informação, né? E, na verdade, tem que tomar alguns cuidados sérios. O armazenamento, a produção dessas coisas. Então, a gente... É muito legal, mas a gente indica tem assim, que cuidar, as pessoas... Né? Antes, eu tenho que aproveitar você nesse espaço aqui, porque senão as pessoas depois vão me criticar. Comida de inverno. Isso. Bem isso. Fundir, tudo de bom. Pode? Fundir... Né? Com o inverno a gente só pensa em comer. Fundir pode sim, eu também como. Né? Mas o que a gente deve dar preferência? A gente deve dar preferência ao fundir de carnes e ao de frutas. E assim, comer muita fruta com aquele fundir. Né? Mas o de fruta chocolate. É o de chocolate que você faça? É, o de chocolate com fruta. Muito Não bom. Sei como que as pessoas fazem. Eu uso bastante chocolate amargo no de frutas. Né? Que é menos calórico. Isso, e tem o cacau é rico em propriedades funcionais. Tá. Então a gente pode comer, não pode comer toda semana, toda hora, mas pode comer sim. Então dá preferência
deixar o de queijo um pouquinho de lado, que ele é bem calórico, né? Tá. E o de carne e usar o de frutas com chocolate, uma porção maior do meio amargo, né? Entendi. Pode. Pode, viu? Oh, eu adoro a Elisângela como nutricionista, porque ela não faz aquela coisa, não pode comer isso, não pode comer isso, não pode... Não, tudo pode em quantidades... Em equilíbrio. Em equilíbrio, né? Eu quero aproveitar e falar que a Elisângela é uma das nossas especialistas que escreve na revista, e ela faz um trabalho muito legal exatamente sobre isso que a gente estava falando. Não dá para seguir uma dieta que você pega em capa de revista, por exemplo, né? As mulheres têm mania, compra uma revista, emagreça 5 quilos tomando só não sei o quê. Cada organismo reage de forma diferente. Por isso é importante que você faça uma dieta. Ou uma dieta para engordar, ou uma dieta para emagrecer, ou uma dieta para ganhar massa magra, independente da dieta, sempre acompanhada de um profissional. Porque, como ela falou, os alimentos podem ser benéficos, mas podem trazer consequências graves também. Também. Que a gente não leva em consideração, né? Bom, o telefone da Elisângela... É 9127-9273, aqui em Ponta Grossa, 42 9127-9273. Você continua atendendo no Espaço de Evitar? Continuo. O Espaço de Evitar é um espaço lindo aqui, que oferece muitas opções juntas num lugar só, né? Achei tão legal essa ideia da Isa. Legal. Porque é um espaço onde você tem, se você não é de Ponta Grossa, vale a pena vir conhecer. Você tem nutricionista, tem fisioterapeuta... Tem boutique, tem salão, enfim, é um espaço amplo, gostoso, estética, né? A estética, onde você passa momentos muito prazerosos sem abrir mão de cuidar de você, né? Verdade. Ó, é um prazer te receber. Obrigada. Como sempre. Prometo prazer te incomodar é mais, agora no inverno mais ainda, porque ficam muitas dúvidas, né? Uhum. E eu preciso agendar com você para falarmos sobre a alimentação dos filhos, dos netos, porque é férias, eles vão para casa das avós, né? Estão aí com você. E a avó acha que criança está sempre com fome, para que as crianças tenham umas férias saudáveis. Isso mesmo. Comendo bem. Combinado? Combinado. Obrigada. Semana que vem, se você puder. Foi um prazer estar aqui. Obrigada, igualmente, viu? Conversei aqui com a nutricionista Elisângela Napoli. Bom, vamos para o intervalo? Você não sai daí, que tem muito mais convidados hoje. Até já.